fazendo o começo no vídeo agora e acabei de fazer uma bolha enorme, gente. Eu vou fazer aqui só pra vocês verem, gente. Olha o tamanho da bolha que eu vou fazer, gente. Já fazendo o começo do vídeo assim, gente? Ainda nem começou, gente. Olha que boa essa slime. Dá pra fazer a bolha, olha. Nossa, gente, dá pra fazer um bocado de bolha com essa slime. Sim, olha, gente, pra vocês perceberem, ó, azul. Olha, gente, o slime, tanto, ó, o que dá pra fazer na slime. Bolha! Nossa, gente, eu acabei de fazer uma bolha enorme e já começou no começo do vídeo. Então, vamos lá ajeitar isso de novo. Tchau. Ó. Beleza com vocês no vídeo de hoje é um desafio que vocês mandaram aí embaixo nos comentários. É muita coisa. Hoje eu vou colocar isso aqui no meu slime. Sério, gente, vocês são muitos, gente. Vocês são muito pesados, né? Então vamos lá, colocar. Gente do céu. Nossa senhora. Eu vou postar 3 vídeos aqui hoje. Agora nós vamos misturar 3 vídeos hoje. Agora mesmo. Já postei 2 que já estão saindo. E esse é o terceiro e último do dia. Nossa, gente, tá muito... Nossa, gente. Se não me ama mesmo, não, né? É, né? É a vida, né? Gente, vergonha. Muita bolha. Ó, gente, eu vou dar um pouquinho aqui, ó. Na toalha da mesa, que caiu pra cá, né, gente? Fez uma bolha. Ai, isso ficou na minha boca. Foi, gente. Vou colocar mais um pouquinho. É vocês que mandam, né? Vou ver se eu tenho aqui. Peraí. Olha, gente, não tem mais não tem, né? Mas olha, gente, é muito boa. Isso daqui. Sério, gente. Não coloquei muito ativador, porque se colocar muito ativador, vai ficar muito borrachuda. Então, quando vocês forem fazer o ativador com bórax, não botem, viu, gente, muito ativador. Porque vai ficar muito dura, quebradiça, vai. Mas, não é bom vocês ficarem colocando muito ativador. Ok, gente? Não façam isso. Só coloca de uma gotinha, porque bórax, gente, é muito rápido. Inclusive, esse ativador aqui é muito rápido. Que é o sabão da Ariel. Que é o sabão da IP. Gente, já vou com vocês. Bom, gente, tá muito gloss essa slime. Eu amo o slime gloss. Por quê? Slime gloss, ela é mais brilhante. Entendeu, gente? Ó, gente, tá bem luminoso aqui. Ó, gente, é muito boa. Slime gloss. Gloss, gente. É muito bom. Agora, gente, vocês vão ficar... Sabe como, gente? Sabe como? Vou colocar só um pouquinho de ativador pra não correr risco. Gente, a cola da Print que eu usei, essa daqui, ó. Ela é muito transparente, né? Misturado com cola transparente. Olha, gente, pra vocês, ó. Ó, gente, peraí que arrasou. Ó. Não parece que é muito transparente, gente. Muito mesmo. Daqui dá pra ver vocês, gente. Tá vendo?
Vamos lá. Eu vou botar mais ativador porque tá grudando. Gente, acho que eu coloquei muito ativador. Gente. Ai, gente. Eu vou criar uma série aqui, gente. Que vai ser as desajeitadas da série. As desajeitada. Porém, assim, a desajeitada, gente, eu fiz hashtag Luísa fazendo Luizice. Gente do céu, tá muito... Nossa, gente, ó. Mas vai, gente, ficou boa. Sério, gente, quando eu colocar mais... Se eu colocar mais ativador, ela não fica borrachuda? Olha, gente, já tá bem boa. Não tá ruim, gente. Olha, tá dando bolha? Tá. Agora o que eu prometi pra vocês que eu ia fazer, né? Vocês, gente, vão ficar bem aqui no centrinho. Ok, gente. Quero que vocês aí bem no centrinho. Agora, vou pegar aqui. Nossa, gente, não precisamos. Mas vamos tentar de novo, né? O que é que custa tentar mais uma vez? Então vamos lá. Nossa, gente, tá muito grudento. Então vamos lá. Ah, tá no liquidar. Coloquei mais um pouquinho de ativador. Só pra não grudar mesmo. Nossa, gente, agora que vai ficar dura mesmo. Gente, que eu coloquei um pouquinho de ativador. Agora vai. Tomara que dê, né? Tomara.